Acreditamos em quem acredita na gente. Veja na descrição os contatos das empresas parceiras do canal Perguntas. Fala aí, galera, beleza? O Paulo que tá falando. Fala oi, guys. Oi, oi, oi. Juju, why you have that? I don't know. Juliana, fala oi, baby. Oi, baby. Ó, a patroa dirigindo, porque eu falei pra ela, você pode dirigir que eu preciso fazer esse vlogzinho. Eu estou indo pro Brasil agora, vai Corinthians. E por que eu tô indo pro Brasil? E eu só vou passar um dia e meio no Brasil. Caramba, Paulo. Bom, em primeiro lugar, por causa que não tem nada pra fazer no Brasil nesse momento de pandemia, né? Mas o verdadeiro motivo que eu estou indo pro Brasil, e na verdade, foi a minha esposa, foi a patroa, que me incentivou a ir, porque a minha avó, eu sou o neto favorito da minha avó, sou caçula, eu sou mais que ela mimou e mima até hoje. Minha avó vai fazer 85 anos, ou melhor, ela fez quarta-feira, que dia que foi quarta, baby? Oh. What day was Wednesday? This Wednesday now? I don't know. What is today? Ok, how many days ago? The 24th. Dia 24 de junho, a minha avó fez 85 anos, a mãe da minha mãe. Minha mãe vem me falando que minha avó anda meio esquecidinha, anda falando umas coisas com outra, que não tem nada a ver. E até então tudo bem, né? Véia é véia, todos vão ficar velhos. Mas aí minha mãe tava comentando que minha avó tá falando, ai, será que o Paulinho, que sou eu, vem no meu velório? Porque eu não fui pro Brasil no velório do meu outro avô, do pai da minha mãe que faleceu. Daí minha mãe falou, não, o Paulinho falou que vai no teu velório. Ela falou, ai, que bom, né, que ele vem no meu velório, porque eu acho que no ano que vem eu não passo. Ela falou pra minha mãe que acha que não vai passar de 2021. Até então, né, minha mãe tá, mas que isso, mãe, não fala essas coisas. E a minha mãe resolveu fazer um bolinho pra ela e um almoço no sábado, agora dia 27, sábado dia 27 de junho, a minha mãe resolveu fazer um almoço pra minha avó, que na verdade é amanhã. Vocês estão assistindo esse vídeo, claro que eu já fui e voltei. E espero, né? Bom, se você estiver vendo, porque eu fui voltei. Se não estiver vendo esse vídeo, não sei o que aconteceu comigo. E aí minha mãe me contou. Falou, ai Paulo, você não sabe o que aconteceu. Eu falei, o que foi? Vou fazer um almoço pra tua avó. Chamei o teu tio, que é o irmão da minha mãe, filho da minha avó, pra vir, que ele mora no interior, né? E minha mãe convidou duas primas minhas sem me pedir autorização. Eu falei, ah mãe, né? Ela falou, mas quando eu fui perguntar pra ela o porquê que ela convidou, ela virou e falou pra minha mãe, ah, assim elas têm uma memória minha. Ela tem uma memória de mim, porque depois eu vou morrer, elas não vão ter mais aniversário. Minha avó falou pra minha mãe que convidou duas sobrinhas dela, que ela gosta muito, pra tirar foto com ela e ter memória dela, porque vai ser a última vez praticamente que elas vão se ver. Aí minha mãe me contou isso. Aí eu não gostei muito, assim, fiquei meio esquisito. Falei, nossa, porque pelo pouco que eu sei, né, que a gente ouviu dizer, as pessoas sabem. Meu pai, por exemplo, meu pai quando faleceu, que ele tava no hospital, no hospital das clínicas, tava eu, minha irmã, tudo, ele falou pra minha mãe, eu não saio daqui vivo. E pra mim ele não falou, nem pra minha irmã nada, mas falou pra minha mãe. E eu lembro que minha mãe me contou, minha mãe falou, ih, teu pai falou que não sai daqui vivo não. E eu conversei com meu pai, tudo, 2 dias depois ele morreu. Eu fui pro Brasil, peguei 10 dias, que eu também falei, vou te lá ver meu pai. E meu pai, graças a Deus, eu estava no Brasil, eu conversei com ele vivo, levei foto das crianças, cartinha das crianças pra ele. E aí 2 dias depois, eu ainda no Brasil, ele faleceu e fui eu que tive que reconhecer o corpo, aquela coisa toda. E voltando pra minha avó, então eu falei com a minha esposa, com a Heather, e ela, com uma troca aqui linda, e aí ela fala assim pra mim, vai ver sua avó? Eu falei, baby, cara, mó grana, e eu não tenho tempo, tô trabalhando muito. Que nem hoje, pra vocês terem uma ideia, agora são sexta-feira, hoje é sexta-feira, 1 hora da tarde,
eu tive que pegar um avião. Vou pegar um avião pro Texas, que daqui de Orlando não sai pro Brasil, nem de Miami hoje, não tinha nada. Pro Texas. Aí do Texas, acho que é 8 horas da noite, nem sei, deixa eu ver. Daqui, das 7 horas da noite do Texas, eu pego um voo do Brasil, ou do Texas pro Brasil. E vou chegar amanhã, 7 horas da manhã. E aí minha esposa falou, vai. Resumindo, comprei a passagem, né, e aí agora estou indo pro Brasil. Só que olha como vai ser. Eu não falei nada pra ninguém. Ninguém sabe que eu tô indo, eu não sei minha irmã, mas minha irmã mora na Bahia. Se mudou de São Paulo pra Bahia agora, né? No Texas, foi esse ano que ela mudou pra Bahia, na verdade, pra Ilhéus. E eu liguei pra minha irmã e falei, Kênia, eu vou pra casa da minha mãe, vou fazer uma surpresa pra minha mãe e principalmente pra minha avó. Então eu tô saindo aqui, eu chego amanhã, eu chego 7 horas da manhã com voo do Texas, de Dallas, Texas, para o Brasil. Aí eu vou pegar um Uber. O cabelo até me falou, a Alexandra falou, o cabelo vai te pegar. Eu falei, não vou nem encher o saco do cabelo. Eu pego um Uber porque o meu tempo tá super corrido. Vou chegar às 7 horas, umas 8 horas, 8 e meia talvez, lá na minha mãe. Minha mãe mora no Mandaqui, na Zona Norte, Santana. E aí o que eu vou fazer? Embaixo da casa da minha mãe eu tenho um mercadinho, que era o mercadinho nosso, que agora tá alugado. E eu vou entrar falar com a Sol, que é a dona do mercadinho, eu vou falar só. Eu liguei, antes de contar, antes eu liguei pra minha mãe, porque eu falei, putz, imagina eu saio daqui, chego lá e minha mãe não tá, mudou de ideia, não vai ter aniversário, minha avó, sei lá, qualquer coisa. Eu falei, mãe, ela falou o quê? Eu falei, a senhora vai estar em casa no sábado de manhã? Ela falou, por quê, filha? Falei que eu comprei um presente pra avó e a senhora que tem que assinar. Não, ninguém pode assinar, tem que ser a senhora. Por que eu falei isso? Pra ter certeza que minha mãe está lá em casa, lá na casa dela. Ela falou, não, tudo bem, eu vou estar. Então eu vou chegar lá, vou pegar um Uber, vou no mercadinho. Acho que umas 8h30 eu já chego na casa da minha mãe. E aí eu vou falar pra Sol, que é a dona do mercadinho. Falar, Sol, chama, porque na casa da minha mãe tem câmera na rua. Então se eu tocar a campainha, ela vai me ver. Eu vou pedir pra Sol falar pra minha mãe, tocar a campainha, falar, Angélica, tem uma caixa aqui que você precisa assinar, o homem tá aqui dentro no mercado. Aí minha mãe vai descer e vai ver essa cara feia. Já me falaram pra eu não ficar desapontado, se ela ficar brava, porque ela não espera me ver. Então cada pessoa tem uma reação. Por exemplo, toda vez que minha mãe nunca me liga sem me mandar uma mensagem. Sempre que ela me liga, eu já falo, o que aconteceu? Por quê? Porque eu penso na minha avó, minha avó tá velhinha, minha mãe não ia me ligar direto se não tivesse acontecido alguma coisa, porque geralmente ela manda uma mensagem. Então quando ela me vê, ou ela vai falar, esse aqui é o presente que você falou, de boa, ou ela vai falar, que aconteceu alguma coisa? Né? Vamos ver, eu vou tentar gravar a reação dela e eu vou ficar, sábado de manhã eu chego, vamos lá, 8h30, 9 horas da manhã. Aí eu vou ficar sábado com a minha avó, meu tio parece que vai estar na casa da minha mãe também. Aí domingo eu fico e pego um voo, eu não lembro o horário. Remember the flight tomorrow? Oh, Sunday? 11 da noite o voo sai do domingo, então eu tenho que estar 3 horas antes. Então 9, 10, 11, são 8 horas da noite, eu tenho que estar lá em Guarulhão. Daí de Guarulhos, domingo à noite, eu vou pro Texas, do Texas pra Flórida, e eu chego de volta aqui na Flórida 4 horas da tarde. 4 não, 1 hora da tarde, hein? 1 p.m. Ou Monday? I think so. É, Monday, segunda-feira, 1 hora da tarde eu volto. Então vai ser a viagem mais rápida que eu já fiz pro Brasil em 23 anos de América. Então vamos embora, a patroa tá me levando pro aeroporto. E a primeira vez que eu tô levando uma malinha pequena de mão só. Geralmente eu levo milhões de coisas, de roupa. Baby, I'm gonna get out here. Acelera, patroa! Que sacaranga, véia! Calma, ela passou, voa abaixo. Ford Fusion. Olha lá, International Airport, Cape Canaveral. Então é isso aí, galera. Então é por isso que eu estou indo pro Brasil. Lembra que eu falei pra vocês, não vou fazer muito stories,
Porque eu não posso que alguém veja e abra o bocão pra minha mãe, que eu tô chegando, eu quero fazer surpresa. Então é isso aí. Tá daqui a pouco, pro aeroporto. Putz, sem falar, saiu uma reportagem semana passada que 52% dos funcionários, não sei se é fake news, mas 52% dos funcionários de Orlando International Airport foi diagnosticado com coronavírus. 52%. Cara, eu vou colocar 50 máscaras em cima de mim só para passar ali. E depois me falaram que dentro do avião eu tenho que estar com máscara o tempo todo. Que, cara, eu não gosto de máscara, eu não vou nos lugares por causa da máscara. É óbvio que eu vou usar máscara. Minha mãe falou que no Brasil tem que estar máscara o tempo todo também. Só que no Brasil eu só vou de Uber até a casa da minha mãe. Não vou sair da casa da minha mãe por causa que essas máscaras, pelo menos aqui no calor da Flórida, mata. Muito quente. Tem gente ainda fazendo academia de máscara, mas daí é outra. É conversa para um outro vídeo. Então é isso aí, galera. Até daqui a pouquinho do aeroporto. Então eu vou fazer um vlogzinho com vocês. Que eu falo pra caramba, vai ser um vlog longo. Mas eu vou fazer um vlog com vocês aqui até a chegada e ver a cara da minha avó. Não sei se minha avó vai entender nada. Às vezes minha avó vai olhar pra mim e falar: ai, filho, que bom que você veio. Tipo assim, sem noção. Porque o velhinho às vezes fica meio tilt da cabeça, né? Então deixa eu ir lá. Fala tchau, Daddy! Tchau! Tchau, Paru! Quem vê é tão ruim, mas na verdade eu vou ficar um dia e meio sem eles. Beijo, volto já! Bye, bye! Já fiz o meu coisa aqui, peguei o ticket. Eu tô vendo que tem várias pessoas que não estão de máscara. Eu perguntei se é obrigado. E a mulher falou pra mim que é. Eu falei, mas por que o povo não tá usando? Ela falou, é obrigado, só isso que foi. Vamos ver como vai ser então. Olha, eu nunca vi isso vazio deste jeito. Dá uma olhada. Super vazio. Loja fechada da Disney. Caracas, que loucura isso. Muito, muito estranho ver tudo isso vazio. Uau. Todo mundo fazendo a distância social aqui, ó. Vazio, vazio. Vazio, galera, olha isso. Já passei ali pela imigração tranquilo. Bem vazio, a distância social tá mais ou menos, pra falar a verdade. Não tá como eu imaginei. Mas é isso aí, vamos indo, vamos ver o que vai dar. Nunca vi isso tão vazio na minha vida, nunca vi. Incrível, incrível. Muito estranho de ver isso, muito estranho. Olha, o terminal super vazio aqui, ó. Geralmente é lotado, lotadaço. Olha aqui, encontrei a Bia. Fala oi, Bia. Oi, pessoal, tudo bem? Bia, você veio falando comigo em inglês por quê? Ah, eu não sei, por causa que eu falei... Com essa camisa do Corinthians aqui, Bia. O que aconteceu? Primeiro, é assim, eu falei, bicho, imagina se é ele mesmo, sabe? Por causa que eu tava porque vendo. Você não sabia que eu tava com o rosto metade? É, por causa que você tava de máscara. Eu falei, será que é ele? Eu falei, é ele ou não? Aí vou falar, vou chegar falando inglês pra ele, aí se ele for americano... Me fala uma coisa, Bia, o que que tu tá fazendo aqui? Você mora aqui ou no Brasil? Eu moro aqui, aí eu vou me mudar pro Brasil. Você mora onde aqui? Eu? Quanto você tem? Eu tenho 13. Que uma menina de 13 anos tá seguindo o canal Perguntas? Me conta.
Você não tá seguindo nada, tua mãe que deve seguir. Não, é, eu sigo mesmo. Aí, é... Aí eu moro... Você tá nervosa, né? Pode ficar calma. Eu moro em Canérica. Ai, que lugar de Canérica? Eu moro em Denbury. Mentira! Sim. Eu morei em Denbury 4 anos. Sério? Uhum. Aí depois a gente veio aqui visitar a minha família aqui na Flórida. E depois a gente veio pro Brasil. Daí você... Não, ah, mas vai passear no Brasil ou... Eu vou passear. Vai voltar de vez? Não, eu vou passear só. Que legal. Quanto tempo vocês estão em Canérica? A gente tá aqui uns 2 anos. 2 anos em Canérica. E você é de São Paulo? Eu sou. Que lugar que você que é? Eu sou você... lá de Campinas. Campinas. Você tá com a tua família, teu pai, tua mãe, todo mundo? Minha mãe e meu pai. Minha mãe e minha irmã ali. O meu pai tá... Trabalhando. Uhum. Alguém tem que trabalhar pra vocês passear, né? Então tá bom. Então dá tchau pra todo mundo aqui, ó. Tchau, pessoal. A gente já volta já. Uma olhada, galera, tudo fechado aqui, ó. Nunca vi essas coisas. Fechado e morto. Uma loja de cachaça tá aberta, mas ó, a maioria das coisas todas fechadas. Todas fechadas. Pouquíssimas pessoas aqui. É Houston. Bem bonito esse aeroporto também, bem chique. Deixa eu lá então. Abraço. Ah, galerinha, aqui é o Texas agora. Agora o bicho vai pegar. Vocês já viram um hambúrguer de 100 reais? Dá uma olhada aqui. 100 reais esse hambúrguer. Pão, carne. Texas, tudo é mais caro. Porque tudo é grande. Acabei de comer um hambúrguer maravilhoso de 100 reais. Aqui nesse lugar, ó. Texas Barbecue Smokehouse. Muito, muito bom. Próxima parada Brasil, galera. Então, até daqui a pouco. Espero, né, que seja assim. Fala aí, galera, cheguei em Guarulhão, não gravei lá dentro porque todo mundo correndo, eu não sei o que pode, o que não pode, que aqui já não é mais minha área, né? Agora eu tô esperando o Uber pra levar até a casa da minha mãe. Vamos ver aqui. Olha como tá vazio o terminal. Agora são 7, deixa eu ver, 7h15 da manhã, sábado. Terminal de Guarulhos, mortão. Dentro ali também, ninguém. E eu com essa câmera aqui, celular. Mas lembra de uma coisa, aqui é Corinthians, mano. Fala, galerita! Chegando, já tô no Uber com o Jurandir. Nós. Fala o Jurandir pra galera. Jurandir, yeah. Vai ver o canal Pergunta. How are you doing, sir? Não, nós falamos português aqui, Jurandir. Fala, o Jurandir é professor de inglês. Yes. E nas horas de folga ele faz o Uber. E tava falando pra mim que não gosta de Estados Unidos, hein? Não, nem de graça. Nem de graça. E ele vai ver esse vídeo, vou passar o canal Perguntas que ele também não conhece. Se der o green card, eu vou vender. E ele falou que se der o green card pra ele, ele vai vender. Aí eu falei pro Jurandir tocar a campainha pra minha mãe, ó. Eu acho que quem tomou a surpresa fui eu. Acabou a luz aqui e minha mãe não atende o... Não atende a porta e tá chovendo pra caramba. O cara do Uber foi embora, que ele vai ficar aqui na chuva até quando? E eu falei pra minha mãe que te entrega hoje. E ela não tá prestando atenção. Galera, consegui agora. Vamos ver minha mãe.
beijo. Foi despertar pra vó. Oh, filho, você tá dormindo? A vó tá dormindo? Ah, que moço. Ó, tô todo mundo de prova, tô aqui mais uma hora esperando. Mas por que tá sem luz, filho? Eu falei das 7 às 9. Então, mas eu me lembrei, desculpa. Então, deixa eu lavar minha avó agora. Não. Beijo. Sem luz. Cadê o presente? Fala, vó! Vai ter festa e não me convida? O que é isso? Oi, Paulo. Tudo bem? Olha só. Ai, que legal, Paulo. Obrigado, Paulo. Você vem, viu? Imagina. Fala um oi aqui pro pessoal, vó. Manda um oi. Fala oi, mãe. Tava filmando a senhora. E sem luz ainda, hein? E vai embora amanhã. Tem só pro aniversário da senhora. Então daqui a pouco a gente volta. Tchau, mãe. Vamos dormir, cara de sono. Tchau, tchau. Parabéns pra você nessa data querida. Muita felicidade, muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida. Muita felicidade, muitos anos de vida. Já cantamos parabéns, já falei com a minha avó, vocês subiram aquela hora e o escuro que eu cheguei. Fala um oi aí, vó. Vó, você não esperava que eu ia vir? Ah, nem imaginava. Longe, né? Coitado, sacrifício também, né? Ah, mas valeu a pena. Mas agora já sabe, hein, vó? Não pode morrer, porque se morrer eu não venho. Só vem aniversário agora. É, tá bom. Então tá bom. Então é isso aí, galera. Um beijo, fique com Deus e a gente vai se falando. Tchau, tchau.